produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Beleza? Esse é o quadro Tá de Sacanagem, né? O quadro de assuntos relevantes aqui no canal Balde Sacana no YouTube. São vídeos todos os dias de diversos quadros a quase toda hora aqui no canal. Então, para não perder nenhum tipo de vídeo como esse, inscreva-se. Marcos é intimidado e expulso do Big Boga Brasil. O cirurgião plástico Marcos, expulso do Big Boga Brasil 2017, nessa segunda-feira, foi intimidado a depor na Delegacia Especial de Atendimento à Mulher de Jacarapeguá nesta quarta-feira. A informação é da diretora da Divisão de Polícia de Atendimento à Mulher do Rio, delegada Márcia Noelle Barreto. Segundo ela, o médico será ouvido na própria delegacia, localizada na zona oeste do Rio. Já a Emily só será ouvida na próxima segunda-feira. Ainda, de acordo com Márcia, as imagens que mostram as brigas do casal lindo, romântico do Big Boga Brasil já foram requistadas e serão analisadas. Eu não vou dar minha opinião, porque se eu me der minha opinião aqui, o pau quebra. Até o próximo vídeo. Valeu.